Boa noite, Cobra. Obrigado aí por ter topado participar conosco hoje, falar um pouquinho de ferroviária. Você que acabou de chegar lá da Arena com mais uma belíssima transmissão lá do pessoal do Araraquara Agora Esportes. Obrigado por ter aceito o convite e vamos fazer um bate-papo esportivo legal hoje. É, vamos fazer aí um bate-bola aí, você aí, vamos ver o que vai rolar, né? Se esse meio de campo aí vai estar entrosado, se não vai estar, né? Vamos ver aí. Vamos lá. Então vamos lá, Cobra. Falando um pouquinho da Ferroviária, você que estava lá hoje no estádio. Primeiramente, queria uma opinião sua, como vocês fizeram a transmissão direta do estádio. Na opinião sua, como comentarista, torcedor também, como foi essa sensação de voltar ao estádio, ver a torcida de volta na arena depois de mais de um ano sem poder assistir os jogos? Ah, é muito legal essa sensação. Sabe, quando você não dá muito valor para as coisas, depois, quando elas acontecem, você percebe o quanto é que você está perdendo as coisas, né? A gente chegou na arena, lá viu o povo chegando, parecia que todo mundo estava chegando assim num lugar assim, sabe? Será que eu vou? Será que eu não vou? Meio sem intimidade no negócio. Sabe quando você conhece a menina no primeiro momento e não sabe o que falar para ela? Foi o que aconteceu com a gente hoje. Nós chegamos lá, eu vi os torcedores todos olhando lá, aí começou a se soltar. E eu mesmo, quando comecei a escutar o barulho da torcida, aquele xingando o juiz e tal, você foi começar a entender o que é, porque até então a gente estava acostumado ainda com só o barulho daquele mecânico, né, daquele torcedor automático, né? Então foi muito interessante. Parecia jogo treino antes, né? Que você ouvia o técnico falar, o banco falar. Não tinha aquela emoção da torcida xingar o adversário, criticar. Não é? Que nem hoje o técnico lá do esportivo lá, o Rogério Zimmermann, o cara também tá aloprado, o cara é mais louco que o Lisca doido, você tá entendendo? E a torcida xingando ele e tal, pá, você fala, caramba, que legal, que legal. Ô, Cobre, como que você analisa agora as duas próximas finais contra o Atlético do Ceará? Então, eu tava pensando que era o Caxias, eu tava, sabe, crente que era o Caxias, daí dei uma estudada no Caxias, e viu o Atlético do Ceará, me pega com as calças curtas, viu, Felipe? Eu não sei muita coisa do Atlético do Ceará, não, eu acho que a gente só vai saber depois que acabar as duas partidas, viu? É aquele jogo que não pode deixar para decidir em casa, né? Tem que tentar pelo menos um empate fora de casa para não vir com um resultado ruim para cá, né? E a gente vê assim, cara, aquele tipo um preconceito em relação às coisas, né? Porque a hora que falou que era o Atlético do Ceará, eu falei, oba, sabe? Porque acho que era melhor que o Caxias, né? Então, e nessas vaciladas que você cai, sabe? Quando você não acredita na força do seu oponente, é que é mais perigoso você cair. Espero que o Elano consiga transmitir isso para a galera da Ferroviária e que não caia nesse mesmo erro que eu tive. A primeiro momento, tem uma impressão que achar que era melhor o Atlético Ceará do que o Caxias. É igual o Castanhão na primeira fase que a gente viu, né? Fez a melhor campanha e foi eliminado logo no primeiro mata-mata, né? Mas também é que o Castanhal, eu até falei para um amigo que mora lá no Belém do Pará, hoje até está morando em Manaus, que é o René Marcelo. Ele fazia o Rede Pará TV, hoje é Rede Manaus. Tava falando para ele, falei, mas não se iluda não com o Castanhal, porque ele tá jogando aí contra equipes, né? Era Fast Clube, era Penarol, olha o nome dos times, entendeu? Não é por nada não, era Galvez. Eram os times que não agregavam nada, então você tava brigando com bêbado. Então aí por isso que eu achei que não ia muito longe, né, o tal do Castanhal. Agora, se o Atlético do Ceará conseguir eliminar o Caxias, é que deve ter um bom time. O que que você acha? Com certeza. É aquele negócio, né? Fora de casa que não tem que jogar tão atrás, porque depois pode ser perigoso, você tem que correr atrás do prejuízo, mas você também
não pode respeitar demais, né? Você tem que atacar o adversário e beliscar pelo menos um empate, né? Não, é verdade. Você viu o jogo da Primavera? Eu acompanhei, eu via pelo link da CBF com a transmissão de vocês. Ah, o que você achou do jogo? Eu achei que foi um bom jogo. O Ferroviário teve boas, iniciativas, teve mais domínio da partida. Aí no segundo tempo, depois que fez o gol, caiu um pouco, até que o Sportivo empatou e depois teve aquela confusão no final do jogo, né? Que aí era tudo que o Sportivo queria para tentar conseguir um golzinho para levar para os pênaltis, né? Verdade. Eu achei que a Ferroviária, nos primeiros 10 minutos, meio tentando estudar como é que estava, mas sem muitos perigos, sem muito nada e tal. E aí, quando ela se deslanchou, alguns elementos da Ferroviária se destacaram, como o Bernardo, né, que o primeiro gol, inclusive, foi uma baita de uma jogada dele. Quem estava lá no campo Um conseguia ver como contra-ataque, né? isso, porque uma coisa você vê na televisão, outra coisa você vê lá, você vê o outro cara lá do outro lado lá. Os outros jogadores do outro lado lá esperando a bola. Então, se tem o seu visual, a forma, a maneira de se descrever a jogada é bem diferente. Então, quando ele pegou, que ele foi lá, que ele tocou para o Júlio Vitor, a gente já sabia que até que ia sair uma boa jogada, que ia ser um possível gol, e foi muito interessante. Então, a gente percebeu que a Ferroviária veio armada para o contra-ataque, que ela Sim. preparou isso. Então, foi muito interessante. Eu gostei muito do jogo da Ferroviária hoje. E eu estou até lamentando aquele destempero do Ian Lucas, porque o meio-campo da Ferroviária estava meio arrumado, viu, Felipe? Vai fazer falta o primeiro jogo, né? Então, Você foi tem algum palpite de quem possa entrar no lugar dele no primeiro jogo? sim, chegou um jogador novo aí na Ferroviária, eu perdi o nome dele aí, eu não sei se é Felipe também. Segundo informações de quem conheceu o atleta lá, disse que vai substituir a altura, viu? Aí eu tava falando com o preparador físico da Ferroviária também lá, com o Diego Telaroli, ele tava falando para mim lá que mesmo colocando PH, alguma coisa, é que o Ian Lucas, eu não sei se pelo fato dele jogar elegante, alguma coisa, ele dá essa sensação para nós torcedores, né? Que tá desempenhando um papel diferenciado, né? E tá. Então eu acho que vai fazer alguma falta, mas vamos ver. É Espero bom que que só aí. pegue um jogo, né? Espero que só pegue um jogo. Conhecendo o STJD, que gosta de punir mais tempo um jogador, não é de se duvidar, né? Mas tomara que seja um jogo só. Então, porque eu não sei o que o juiz vai colocar lá na súmula, né? Na realidade, eu nem sei o que aconteceu, porque como a gente tá lá na transmissão, não tem replay, você vê. Primeiro momento, na hora que eu olhei, ele já estava nos tapas com o cara lá. Falei, vai ser expulso, vai ser expulso. Tá? Então, besteira, besteira, besteira. E era um momento que tinha que manter a cabeça, né, Cobra? A gente sabe que os ânimos se afloram no jogo, mas os jogadores da Ferroviária tinham que manter a cabeça e não cair nessa pressão e nessa briga deles, né? Mas eu acho também que é pela flor da idade do menino, né? Ele talvez não tenha casca o suficiente para entender que tem hora que você tem que tirar o pé, né? Tem Sim. hora que você tem que levar um tapa na cara e vir as costas embora, porque é perigoso que o cara lá tá com o revólver na mão, né? Então não adianta você dar uma de macho. Então, eu acho que ele vai aprender na hora certa. É igual o jogo contra o Brasiliense aqui, né? Que o Brasiliense queria apitar tudo, partir para agressão física contra o juiz, e o pessoal da Ferroviária teve cabeça para não entrar nesse jogo deles e manter a calma, né? É engraçado que todo mundo que vem aqui quer mandar, né? Tá parecendo casa de, né? Veio aqui o Zé Love aqui, queria mandar. Agora vê esse rapaz aí, esse Zimmermann aqui, quer mandar. É incrível, né? Enquanto eles mandarem e a Ferroviária estiver faturando, melhor, né? Com certeza. É, muito legal. Muito legal. Cadê o Batosto? O Murilo não pôde participar hoje, que ele estava meio ruim, estava no dia de rei dele. Então, ele não pôde participar hoje. O dia de rei dele, Estava no dia de rei. né? Ô, Cobre, o ano que vem a Ferroviária conseguindo esse
acesso sonhado, podemos ter clássico regional, não só no Paulistão, como na Série C, né? Que o Botafogo está na Série C também. É, então. É, a diferença é que o Botafogo, ele está regredindo, né? Ele estava na B, já veio, né? Agora está na C e tal. E veio regredindo, a Ferroviária está não crescendo, né? Então, eu não sei. E até para esse momento financeiro da Ferroviária, até administrativo, está bem melhor que o do Botafogo, né? E o Botafogo está numa cidade lá que parece que as coisas acontecem, o pessoal lá pega meio pesado lá, né? Comercial e Botafogo, Ponte Preta e Guarani, são dois lugares que as torcidas são muito eloquentes, né? Você vê a Ferroviária aqui, tem Sim. algum outro que faz barulho, mas é só um barulhinho, sim. São estalinhos. Lá em Ribeirão Preto parece que o couro come mesmo, né, Felipe? Sim, com certeza. E o Botafogo não é de hoje, né? Nos dois últimos campeonatos paulistas, brigou praticamente até a última rodada para não cair, né? Você vê como tem sido difícil a administração, não só do clube, como de elenco lá no clube de Ribeirão Preto. É verdade, é um time bastante, bastante louco. Ô, São Paulo empatou hoje? São Paulo empatou em 1-1 com a Chapecoense. São Paulo tá correndo um grande risco, hein? O Palmeiras vai empatando com o Juventude. Juventude em casa, estava perdendo, conseguiu um empate e está conseguindo empatar em casa com o Juventude, que não é um time bobo, né? Já Não, arrancou eu tô. alguns pontos importantes, mas Aquele para o jogo. Palmeiras é um péssimo resultado, né? Aquele jogo do Corinthians lá que você deve ter acompanhado, como eu acompanhei, né? Como torcedor. Foi difícil, cara. O time do Juventude é um time arrumadinho, um time consertado. E o Corinthians levou sorte de ter perdido aquela partida lá, até de um pacotezinho. Então, não tô vendo o jogo do Palmeiras, não sei o que tá acontecendo, mas o Juventude não é bobo, não. Agora, a Chapecoense, São Paulo tinha obrigação de ter ganhado lá, cara. Sim. Não, entendeu? Aí você lembra, aí faz como fez com o Corinthians em 2007, que falava assim: ah, já já a gente resolve, já já a gente resolve. Tem hora que já aí chega um momento que não tem mais como resolver, não, hein? Com certeza. Não é isso? Ô, Cobre, como que você vê o campeonato brasileiro, não só o campeonato brasileiro, como os times brasileiros, que a gente vê aí a Libertadores com final brasileira, a Sul-Americana com final brasileira e o automaticamente o Brasileirão de G6 podendo virar G9. Você vê, se a situação tá preta aqui no Brasil, você imagina como é que tá nesses países aí, né, cara? Pra gente. Porque o futebol não é nada mais, nada menos que o reflexo do que vive o país, sabe? Quando o país vive uma economicamente bem, o futebol se destaca. Então, o Brasil tá aí com quatro finalistas em duas Copas Sul-Americanas, não é à toa, não. O Brasil tá assim por conta. Dele tá menos ruim que os outros. A Argentina tá uma desgraça, né, cara? Tem o Uruguai também não se destaca em muitas coisas. Então, eu acho que o futebol sul-americano tá nivelado por baixo. E quero crer que essa vinda de alguns jogadores da Europa para cá, mesmo com uma idade um tanto quanto avançada, melhora um pouquinho esse nível. Porque a hora que vai jogar lá fora, você viu, o Corinthians em 2012. Foi o último sul-americano a ganhar o Mundial. Alguma coisa está errada. Não é, sabe? E ganhou, você sabe como. Nós somos corintianos. O Corinthians ganhou de uma forma que é seguinte, que se faz o jogo de novo hoje, o Celso ganha. Porque se não fosse o Cássio naquela oportunidade lá, nós tínhamos. Eu estou mentindo? Tinha sido uns três gols lá para o Chelsea. Né? É aquele negócio, né? O jogo que dá tudo certo para um e tudo errado para o outro, né? Isso. Você viu, o Cássio caiu em cima da bola, você lembra? Teve um chute a queima-roupa e a gente, sabe? Então, eu acho que o futebol sul-americano está nessa fase. Depois, no último, praticamente no último lance, o Cássio defendeu aquela bola que aí foi para fora também no rebote do Hazard. Aí depois que o juiz Do acabou o jogo, Moses. foi. Não, do Moses. Aquele chute do Moses que o Cássio foi lá e catou com a mãozinha, lembra? Mão trocada. Nossa Senhora, maravilhoso. Aí, o Gustavo Nunes está dizendo boa noite aí pra gente aí. Ah, o Gustavo Nunes participando aí, falando boa noite.
Ô, Cobre, qual que é a sua opinião para a final da Sul-Americana entre Bragantino e Atlético Paranaense? Quem Eu você acho o acha que Bragantino leva? mais tímido que o Atlético Paranaense. Acho que o Atlético Paranaense perdeu o fio. Vinha vendo bem, com os jogadores encaixados, mas eu não sei o que aconteceu ali com o governo dentro de alguns jogadores aí. Ele não se encontrou. Depois que ele perdeu aquele técnico português lá, o Antônio, que é Antônio Carvalho, Calado, alguma coisa assim. Ele perdeu lá o técnico lá, ele não se achou mais. Eu acho que o momento hoje é do Bragantino, que não que seja um esplendor de futebol, mas está jogando um futebol melhor que o Bragantino. E você, o que você acha? Eu exatamente, eu vou de acordo com a sua posição aí. Até porque o Bragantino já está mais encaixado e o Atlético, eu não sei por qual motivo, mudou de treinador agora recentemente, né? Né? Então agora até encaixar as ideias desse novo treinador pode ser que atrapalhe um pouco, não só na Sul-Americana, como na Copa do Brasil, né? Que o Atlético pega o Flamengo. Mas eu acho o Bragantino mais favorito do que o Atlético, sim. Sabe, eu acho, eu no Brasil é muito louco as coisas, né, cara? Tive outro país, lá tive aquele Arsene Wenger, ficou 24 anos lá no Arsenal. O técnico lá do Manchester United, né? O Ferguson, né? Ficou 27 anos. Cara, aqui no Brasil, o cara, se ele ficar 27 dias, muito, cara. É muito louco isso aqui, cara. Já, então, se meu técnico tava lá no Atlético Paranaense, o Atlético Paranaense fazendo uma boa campanha, pelo menos mediana, não tá legal, troca. É muito estranho isso, eu não consigo entender. O que que os dirigentes veem que vai lá e troca? Acho que se trocando, sabe? Eu tiro o Felipe e boto o João, dá tudo certo. Não é assim. Não é assim. Ah, acho que é muito mal acostumado o futebol brasileiro. Verdade Tudo, mesmo. né? E fora essa perseguição aos treinadores, né? Que três, quatro jogos já é culpa do treinador. Você vê recentemente o que aconteceu com o Santos, que caiu na Copa do Brasil. O Tardelli, que estava estreando, foi perseguido por bandidos, para mim, que aquilo não é torcedor. Foi perseguido, chutaram o carro dele. Carille fazia pouco tempo que estava no clube. Então você vê que também tem essa questão de treinador, né? Perde é eliminado de um campeonato, sendo que o cara faz uma semana que tá lá, já querem a cabeça dele, né? Então, nós tivemos assim, é que eu estou falando, tudo é reflexo do país. A gente precisa mudar muito como país, a gente precisa ter muito mais educação, a gente precisa, sabe, entender a nossa posição como cidadão e quanto aos nossos deveres, porque o brasileiro está acostumado só a reivindicar seus direitos, sabe? E os nossos deveres, eles não estão sendo muito bem conduzidos, porque eu acho que torcedor que vai lá afrontar, que bate, faz isso é bacana. Aqui no país, se matar alguém, você vai pra cana, fica 3, 4 anos e vai sair fora. Imagina você bater num cara. Bater num cara, você nem. Você não pode uma noite lá no, no, na cadeia. Então, tudo é fruto de impunidade. Você acha bater no Tardelli? O cara estreando, cara. Que culpa que o cara tem estreando? Fala pra mim, sabe? E tem mais. Outra coisa que eu não consigo entender, Felipe. O fato de você gostar de um time, eu gostar do outro time, tal, tal, não nos dá o direito de ir lá querer brigar com o cara porque o cara não tá fazendo aquilo, cara, sabe? Ó, é a mesma coisa que eu chegar lá no bancário lá e pular lá, dar um tapa na cara dele e falar que meu dinheiro não tá rendendo. Não tem nada a ver uma coisa com a outra, sabe? É estranho. Então, nós estamos nos perdendo como cidadão, Felipe. Estamos nos perdendo. Isso aí. É uma geração muito mimimi, que tudo quer partir para o outro lado, né? É. Ah, você vê assim, eu estou em alguns grupos do Corinthians aí, cara. Se o Silvinho ganha, ah, se ele é burro, ganhou porque é sorte. O Cássio, ah, o Cássio está na hora de ir embora. Os caras esquecem tudo que você fez, sabe, cara? Nós acabamos de falar aqui sobre o título em que o Cássio catou tudo. Nós acabamos de falar aqui. Como é que você vai cuspir no prato que você comeu, cara? Muita falta de sensibilidade. É igual o próprio Abel do Palmeiras, né? A gente brinca, zoa, porque a gente é corintiano, mas você vê o Abel em 10 meses de clube, o cara tá na segunda final de Libertadores. E até antes do jogo, muito se falava, principalmente depois que perdeu o clássico,
que se ele fosse eliminado, poderia ser mandado embora. Então você vê que a torcida esquece muito rápido o que o cara já fez pelo clube, né? Não, que eu conheço de amigos palmeirenses que falam esse português é isso, esse português é aquilo, que ele não vai embora, que ele é muito isso, que ele é muito aquilo, sabe? É o cara ganhando, eu não entendo isso, bicho. Eu não entendo, sabe? Você chega em casa, traz a comida, traz tudo, tua mulher falou, você não presta pra nada. É estranho, tá? Então, é muito louco isso aí. Não, é igual a gente comenta, né? A gente sabe também que tem pouquíssimos treinadores bons que estão desempregados. Aí você fala, ah, vai mandar o português embora? Vai por quem no lugar? Uhum. É essa que é a pergunta, quem? Né? Aí você pega principalmente aquele elenco do Palmeiras, Flamengo, Atlético, que tem craques, tem aqueles jogadores que você tem que ser pulso firme. Você vai por quem para comandar todo esse povo? Você põe alguém novo ali, os jogadores veteranos montam em cima. É, você vai chamar quem? Se você for lá tentar trazer o Sampaoli ou alguma coisa, porque técnico brasileiro pro Palmeiras hoje não tem, sabe, assim, primeira vista. Quem você vai trazer, sabe? Se você falasse para mim assim hoje, quem você indicaria para técnico do Palmeiras? Cara, eu ia pensar um bom tempo, eu ia pensar, sabe? Talvez ia querer tirar aquele técnico lá do Fortaleza, para tentar alguma coisa, porque os técnicos que já rodaram aqui no Palmeiras não vai adiantar nada. É igual o caso do Corinthians, que muito se falava de um possível retorno de Mano Menezes. Você fala, meu, mas o cara já deu certo, já não deu, e com esse elenco hoje do Corinthians, na minha opinião, ele não daria certo. Por quê? É um elenco ofensivo e o Mano joga mais defensivo, né? É a mesma coisa o Carille no Santos, né? Que o Carille gosta mais de um time defensivo primeiramente para depois atacar. E o DNA do Santos é totalmente o oposto, né? É, então, você vai colocar uma velhinha, né, cega para dirigir uma Ferrari, não tem nexo. Não... O cara, quando vai contratar, ele contrata para apagar o fogo imediato, você está entendendo? Ele não faz um planejamento, porque qualquer cretino sabe que o Carille é um jogador, é um treinador baseado em defesa, tanto que ele era o treinador de defesa do time do Tite. O Corinthians chegou a uma fase que, você lembra, que ganhava todos os jogos com 30, 40% de posse de bola. Era muito uma coisa assim. Né? Então, o presidente do Santos, deveria saber disso, como deveria saber qual que é o DNA do Santos. Certo? Eu falo, não serve, não dá para colocar, não sabe. Então, mas fez para apagar um fogo imediato, já já vai ter que mandar o seu Carille embora e contratar alguém que ele vai tentar resolver o que já podia ter resolvido deixando o técnico passado, né? É a torcida, cara. A torcida é foda. Com certeza. Ô, Cobre, como que foi para vocês fazer a transmissão lá dentro da mancha do jogo do Palmeiras e Atlético? Deu para já começar a voltar a sentir o clima da torcida no estádio? Como que foi para vocês a sensação? Ah, para mim a sensação foi muito ruim, né, cara? Porque eu queria gritar gol do Atlético, alguma coisa assim, e não podia, né, cara? Não que eu não pudesse, né, eu podia fazer, mas você sabe como nós estamos reclamando aqui do povo brasileiro, e palmeirenses, corintianos, são paulinos, infelizmente tem muito cara legal, mas tem muito cara tonto no meio, né? Então Sim. Eu fiquei meio assim, indo fora. É muito legal pelo lado lúdico da história, pelo lado meio transcendental da história, você passar ali, você chamar uma audiência diferenciada, alguma coisa assim. Mas em termos técnicos é péssimo, porque você não ouve, sabe? Os caras ali batendo, você não tem condição técnica. Então, mais no ponto de vista que eu estou te falando para você, de um lado, de você mudar o foco um pouquinho e tentar trazer um pouquinho mais audiência de uma maneira diferenciada, é muito legal. Então, tudo que for desafio, que for para levar para frente, tanto o portal, tanto qualquer outra coisa que a gente possa ter uma evolução, para mim é válido. Então... Ô, Cobre, você que fez com o pessoal lá do Araraquara Agora Esportes o jogo do Palmeiras e o Atlético, a gente viu essa semana aí na sexta-feira que o Atlético entrou com um recurso na Conmebol pedindo ou
anulação do gol do Palmeiras e, consequentemente, a vitória dada para o Atlético, ou anulação da partida e que seja remarcada uma nova partida por conta do Deyverson ter invadido o campo. Como que você vê essa questão? Você acha que tem que ser anulado mesmo? Porque na regra fala que não pode ter 12 jogadores dentro de campo. Ou você acha que, mesmo ele tendo entrado em campo, não interferiu na jogada, não interferiu em nada e não tem o porquê de anular? A gente tem que ver umas certas lógicas nas coisas, né? Eu sou um cara que eu já viajei muito, sabe? Eu conheço 18 países, né, cara? Eu tento entender o lado antropológico das coisas. A minha mulher é socióloga. Então, às vezes, conversando assim, na hora do café aqui, ela me dá uma aula de sociologia. É diferente. Então, eu tenho uma visão meio diferenciada das coisas, mas eu sei também onde eu vivo, né? Eu sou um cara que eu batalho bastante para que as coisas elas sejam cumpridas de acordo com a regra. Se a regra está errada, muda-se a regra, mas se cumpra-se, né? Então, só que eu também tenho que entender que eu moro num país que as coisas são de uma forma que tem uma certa tradição de ser bagunçado, de ser zoado, e isso tornou-se, por osmose, se tornou-se uma coisa corriqueira. Então, deixa eu tentar explicar o que eu quero dizer. Na regra, se ela disser que não vale, pelo que eu vi, ela diz que não, o jogo tem que ser anulado. Só que isso, se nós morássemos na Alemanha, em Liechtenstein, sabe, na Suécia, e algumas coisas, um lugar onde as pessoas têm vergonha na cara. E aqui nós não temos. Eu vou até fugir um pouco desse ponto aqui, vou entrar num tema que talvez eu vou até causar uma certa polêmica com você. Eu não considero o Mundial de 2000, eu não considero o Mundial de 51, eu não considero as intercontinentais como Mundial. Não considero nada disso. Por quê? Vou começar a falar do meu time. Eu não considero 2000, porque em 1900, em 2000, quem haveria de jogar no lugar do Vasco era o Palmeiras, não no lugar do Corinthians. Porque o Corinthians foi campeão brasileiro em 98, campeão em 99. E o Vasco campeão em 98 e o Palmeiras em 99. O campeonato foi em 2000, o Sérgio era o Palmeiras jogar. Não jogou, jogou o Vasco e tal. Ah, mas não sei o que e tal. Na minha opinião, uma regra foi quebrada. Então, para mim, a lógica tem que se prevalecer e eu não concordo. Eu não concordo com as intercontinentais, por quê? Se um time do México fosse campeão, quem ia disputar o Mundial seria o vice-campeão. Olha que loucura. Então não dá para eu concordar, certo? Então, tudo que é e chama intercontinental, porque joga um campeão da América do Sul contra o campeão da Europa, não mais de outro lugar do país, do mundo. Então, eu vejo muitas coisas como elas devem ser. Só que nós moramos no Brasil. E como é que eu faço? Eu vou ser mais real que o rei? Ou eu vou, sabe? A minha cabeça ela é um eterno front, sabe? É guerra direto. Porque a minha lógica manda eu falar com o Atlético que tá com a razão, só que a lógica universal que a gente vê no futebol brasileiro faz dizer que o Palmeiras tem sua razão. E aí, o que, que eu te respondo? Exatamente. Você está entendendo? Então, e conhecendo a Conmebol também, eu acho que não vai virar nada esse pedido do Atlético. Sim, eu acho que não vai virar nada. Eu acho que as forças vão se entender, vai ter medo dos bastidores e tal. Você vai falar, tem que ser assim, porque a regra diz aquilo. A regra diz, mas a gente sabe que, bom, vai ser levada na forma disso aí. Se for para levar ferro e fogo, tem que anular. E o próprio áudio do VAR no dia seguinte, liberado pela Conmebol, mostra que os juízes falaram, o cara dá cartão amarelo porque ele invadiu o campo, ou seja, sabiam que o cara tinha invadido, né? E uma coisa é certa, se o juiz anula aquele gol e o Palmeiras acaba perdendo a classificação por causa disso, eu acho que o Deyverson nunca mais jogava no Palmeiras. Eu não sei, não se ele conseguiria voltar para São Paulo. É nem jogar no Palmeiras. Ele é carioca lá do lado de Campo Grande, lá você já não ia para Campo Grande direto lá, porque, sabe? Acho que até eu que estava querendo que anulasse o gol,
ia querer bater nele, porque era muita burrice. O cara é profissional, Felipe. Você está entendendo? Uma coisa é eu que jogo bola aí nas quebradas. Outra coisa, o cara que ganha isso, ganha o pão do cara. O cara, você tem que saber. Tem que saber. Nada. Então, o seu Deverson, cara, vacilou. E esse áudio aí dizendo que sabia se configura em erro de direito e erro de fato, né, cara? Então, é umas coisas que, se o advogado do eu ia falar Fluminense, se o advogado do Atlético realmente tiver condições de mexer nos lugares certos, é perigo o negócio do caldo entornar. E tempo tem, né? Porque afinal é só em novembro, tem tempo suficiente para anular e remarcar essa partida, né? Sim, poxa. Temos mais de um mês, né? Um mês e meio. Dá para se fazer um outro jogo aí e dá tempo para caramba para ir para lá, né? E para o Palmeiras seria pior ainda, que aí a capacidade do estádio aumenta mais, ia ter mais público e poderia até ter um retorno do Diego Costa, né? Não, e também o lado, o Palmeiras ia levar um baque tão grande, mas tão grande, que eles iam ficar, a inconformidade, ela também é amiga da animosidade, sabe? Então o que ia acontecer? O Palmeiras ia ficar tão bravo, mas tão puto, mas tão bravo assim, que ia atrapalhar o próprio desempenho, o próprio treinamento em relação a isso, psicologicamente. O Palmeiras ia entrar em frangalhos com isso, viu, Felipe? Sim. Com certeza. Ô, Cobra, antes da gente falar da classificação do brasileiro, só vou pôr um recado aqui de um cara que a gente vai fazer a live semana que vem, que já passou por seleção brasileira, hein? Legal. Fala galera, aqui é o Júnior Negão, muitas vezes campeão no futebol de praia, né? E passar aqui pra dizer que sexta-feira, vou estar com essa galera aí do Toque de Bola. Vamos fazer um bate-papo muito maneiro, onde eu vou contar minhas histórias aí do Bitsoque, como é que o meu título todo. Na verdade são 13, né? São 9 mundiais, 3 Copas do Mundo FIFA e uma como coordenador técnico também. Beleza? Sexta-feira que vem, tamo junto aí. Abraço. Tá dado o recado. Júnior Negão, aí fazendo live conosco, craque do futebol de areia, ganhou tudo que disputou, né, Cobra? Cara, um barato, né? Eu morei no Rio de Janeiro, morei por 5 anos no Rio de Janeiro, e vendo o Júnior Negão falar, esse carioca da gema, assim, tal, se remete. O Júnior Negão, um cara de gente boa, tá mais falando, parece que é o maior malandrão, não é, cara? Qualquer coisa que você... Eu conheço caipiras aí de Piracicaba com cara de tonto, que é muito mais malandro que muito carioca. Mas o jeito de ser, parece que o cara, né, cara? E o Júnior Negão, além de tudo, era um baita de um jogador, né? Pelo menos, não sei no campo, mas na areia não tinha pra ninguém, né, Felipe? Com certeza. Era o Pelé do futebol de areia, né? Sim. O cara que marcou, sabe? Ele era mais importante que muitos outros aí. Se você for perguntar pra mim hoje, sim, de cara, se eu não soubesse que o assunto seria esse, você me perguntasse, fala um jogador de futebol de praia, eu ia falar Júnior Negão, o primeiro que ia falar, era a primeira referência. Com certeza. Ah, que legal que ele vai participar aí, na sexta-feira, que dia, que hora? Sexta-feira, 8 horas. Ah, que legal, muito bom, acompanharei. Ô, Cobra, falando agora um pouquinho de Brasileirão Série A, o Palmeiras ainda segue empatando com o Juventude. Como que você vê essa classificação? O Flamengo está em terceiro com 38 pontos, só que tem 3 jogos a menos, podendo chegar a 47 pontos e ficando 2 pontos do Atlético, e ainda tem o jogo de volta entre eles, confronto direto. Então, são os dois times aí que dependem só de si para ser campeão. Na sua opinião, quem ainda briga pelo título? Eu e o Murilo já debatemos aqui, a gente chega no consenso que só Flamengo e Palmeiras que brigam, Flamengo e Atlético que briga pelo título, que dificilmente Palmeiras consegue tirar essa diferença aí, principalmente perdendo ponto importante como hoje contra o Juventude. É, até porque o Palmeiras tá com uma equipe, tá meio estranho, né? Eu tenho uma tese, Felipe, seguinte, que
se eu fosse dirigente, eu não contrataria dois craques para uma posição só, certo? Eu acho que devia colocar um craque e um mais ou menos ali. Porque o vestiário você se perde. Então, imagina o Felipe Cari, centroavante, o cara bom pra caramba, todo mundo quer, todo time quer, aí ele vai jogar no Palmeiras, aí contrata o Zé Roberto Cobra, que é tão bom quanto o Felipe, e um é a reserva do outro. Vai dar treta. Então, eu acho que o Palmeiras, ele se perdeu nisso. Que ele se viu, o Scarpa. O Scarpa seria titular no nosso time, não seria? Sim, com certeza. Então, e ele é reserva lá. Imagina a igreja que esse cara faz. Então, eu acho que o Palmeiras não vai chegar por conta disso. É de também porque essa preocupação, esse sarro que a gente tira, principalmente nós corintianos que não tem Mundial, virou uma obsessão. Então, sim, os caras vão se dedicar bastante para tentar ganhar do Flamengo, para poder disputar mais esse título mundial e poder nos calar a boca. Então, eu acho que eles vão esquecer um pouquinho esse brasileiro. O Flamengo, eu acho que é o único que pode brigar muito com o Atlético, né? E o Atlético também, como ele só tem agora o brasileiro, eu acho que está mais para o Atlético. E tem a Copa do Brasil, que vai ser no final do mês também, né? Ah, sim, verdade. A Copa do Brasil, eu também acho que a final não muda muito. O Flamengo pega o Atlético Paranaense e o Atlético Mineiro pega o Fortaleza. Na minha opinião, vai dar Atlético e Flamengo na final também. Uhum. Sim. Eu acho que não tem nem como, né? Porque são as duas maiores potências, maiores forças, e contra a força geralmente não há resistência. Então eu acho que também vai ser esse confronto que vai acontecer também na Copa do Brasil. Então, vamos aguardar. Quem viver, verá, né? Com certeza. E esse confronto do Atlético com o Inter ontem também serviu para ver como que o elenco ia reagir depois da eliminação, né? Sim, olha que o Inter está jogando um futebolzinho redondinho. Eu peguei uma certa parte do jogo. O Inter está até que bem no campeonato. O Atlético o Cuca é o cara que tem um vestiário, né? O Cuca é o cara que consegue fazer com que as equipes dele, extrair do time deles uma grande coisa. Então, eu vi o Atlético não forte assim, total, mas como que eu poderia dizer? Vitaminado a uns 70%, né? Eu acho que com o tempo vai cair a ficha, eles vão ter que entender que vão ter que firmar a pé e esquecer o que passou. Isso caso não volte a partida, né? Porque pode ser um instrumento a mais, né? Caso não volte. Muito bom. Cobra, e você, como um bom corintiano, assim como eu, o Murilo, como que você está vendo esse time aí com esses reforços, se encaixando a cada jogo, se entrosando a cada jogo? E como que você vê um possível retorno do Paulinho para o ano que vem, que está sendo cogitado aí? Eu e o Murilo já debatemos muito isso aqui. Na nossa opinião, o Paulinho não teria que voltar, porque ia ter que ir para o banco aí. E o Paulinho, quando teve a oportunidade, não quis voltar, pensando financeiro dele e pensando na família. Tanto que foi para a Arábia, ficou 2 meses e já saiu. Como que você vê o elenco do Corinthians hoje e quais essas possibilidades para o ano que vem? Eu só te faço uma pergunta. Se no seu trabalho você tivesse uma outra oferta de um outro trabalho que você faz aí, pagando o dobro, você ficaria nesse trabalho que você gosta ou você iria? Eu iria. Então, você é mercenário? Não. E por que o Paulinho é? É que na nossa visão, quando a gente debateu aqui, deu a entender que ele parecia não ter acreditado no projeto, né? Que até então não se falava em nenhum reforço, só se falava nele. Aí deu a entender que depois que contratou todo esse povo, que foi logo em seguida que anunciou que ele rescindiu lá, que aí foi onde começou todo
o burburinho de novo dele voltar para o Corinthians. Tá bom, tem uma treta lá na esquina, lá, e eu falo assim, ó, Felipe, vamos lá, vai eu, você, meu avô, o seu avô, e lá nós vamos bater nos caras. Você fala, eu não vou, só você tá besta, vou apanhar. Agora, se eu falo para você assim, ó, vamos lá, cara, vai eu, o Mike Tyson, o Maguila, sabe? Então, você não vai? Lógico que você vai, cara, sabe? A gente não pode ver as coisas com paixão, não pode ver as coisas com paixão. O Paulinho, eu também não iria, se eu tivesse num time de escolher entre um time que é fraco e um time que é forte, eu ia para outro time. Já que os dois são fracos, eu vou que me dá dinheiro, sabe? Então, não é uma questão de você falar assim, ah, ele pegou e esnobou. Cara, não existe esse amor. Não existe amor. Oh, você é corintiano, eu sou corintiano. Eu vou te fazer uma pergunta, me responda. Se o Palmeiras se oferecer, vamos falar hoje assim, uns absurdos para a nossa realidade, para a minha realidade, para a sua, não para um jogador, mas para mim e para a sua. Se o Palmeiras se oferecer R$100 mil por mês para você jogar no Palmeiras hoje, você não vai? Tem que ir, você tem que saber ser profissional. Então, e se você fizesse gol no Corinthians, você não ia vibrar? Depende da ocasião. Não. Você tá indo, não porque aí você, ainda assim você vê jogador, que nem a famosa lei do ex, você ainda vê jogador que, por respeito, não comemora, como tem jogador que comemora, né? Depende então, muito como você saiu do último clube, né? Não, eu entendi, mas eu tô falando assim num posicionamento aqui, você nunca jogou no Corinthians, você é só corintiano, né? É essa questão que eu tô falando. Que nem o William Bigode, né? Não sei se ele é corintiano, mas bom, qualquer jogador que seja aí, o Luan, que diz que é corintiano, se ele for jogar no outro time hoje, fizer gol no Corinthians, ele vai comemorar. Sim. Tá? Mas eu tô falando de que não fosse. Então eu tô querendo dizer que o fato do Paulinho vir, a gente tem que vir pelo lado técnico, o lado pessoal esquece. Eu queria que o meu time fosse campeão jogando com um monte de filha da puta. Certo? Importa se o cara se ele bate na mãe dele, eu não quero saber, o que ele vai fazer dentro do campo, sabe? Não, eu tô até exagerando na situação aí, que pode até gerar alguma conversa, mas não é isso. Eu tô querendo dizer o seguinte... É igual o Ronaldo, né? Lá em 2008, estava treinando no Flamengo, se declarou pelo Flamengo. Flamengo não fez proposta, ele veio para o Corinthians, né? Aí todo mundo criticou ele, né? Não, os flamenguistas criticaram, nós não. Por quê? Porque não mexeu com a gente. A gente é muito hipócrita. A gente só acha ruim quando é contra a gente. Você está entendendo? Então, não pode ser assim. O Paulinho, ele tem que ser averiguado o seguinte, e tem outra coisa que eu vou te falar para você, que é menino. Eu sou um cara... Tenho 60 anos, né, filho? Então, já passei por um monte de coisa. Eu vou te falar uma coisa, meu amigo. Toda história tem dois lados. Então, a gente ouve assim, o Felipe fez isso assim, assim, assado. Você fala assim, aquele cara... Para, não faça isso. Não faça isso, porque eu não sei o que te moveu a fazer aquilo. Ouve o outro lado primeiro, né? Vamos ouvir o outro lado. Então, com a questão de jogar do futebol, esquece. Paulinho quiser vir jogar, joga. Sabe, Danilo Avelar, que deve vir para cá, volta, você tá entendendo? Eu sou negro, eu sou um dos caras que mais sofre, mas eu entendo o seguinte, errou, falou desculpa, fui mal, e foi uma coisa que não matou ninguém, sei lá, passa a mão na cabeça do cara, traz de volta. Você vai ter uns caras muito mais aguerridos, com muito mais vontade que jogar. É melhor um Paulinho, um mercenário jogando ali, do que você pegar Quem que jogava ali na cabeça de área, que era um Zé Ruela ali, qualquer? Pega qualquer um que coloca ali, é melhor o Paulinho, sabe? Então, deixa pra lá. Você prefere o Paulinho ou o René Júnior, até que jogava bem, mas... O René Júnior, você prefere o Paulinho ou o René Júnior? Paulinho. Então, e como que você montaria um time com o Paulinho pro ano que vem? Você colocaria ele no lugar do Cantillo e manteria o resto? Eu colocaria ele no lugar do Cantillo, você está entendendo? Talvez eu tirasse o GP e colocasse um cara mais ali na marcação. Podia ser, mudar um pouquinho a tática. Porque... Não, e o GP tá jogando pra caramba, né, cara? Tá matando a pau. Mas eu tô falando que aí você não pode tirar as outras estrelas, porque os caras vão e resolvem mesmo, né? Roger Guedes tá jogando bem. Renato Augusto é brincadeiro que joga, não é mesmo? Mesmo não estando 100%. É isso, o Juliano se encaixou pra caramba, o Willian já vai derreter. Então não tem jeito, tem que ser um menino.
bota o Paulinho ali, que é um cara que vem para frente também, bota outro cara no lugar do GP jogando lá atrás, sabe? Porque precisa de uma cozinha feita ali, e o Juliano também faz as partes. Eu acho até que você pegar o Renato Augusto e recuar ele um pouquinho, dá Roque também. Sim. Ele tem uma boa armação ali, você tá entendendo? Então, você colocar o Paulinho, mesmo você colocar o deixar o GP, colocar o tirar o Cantillo, colocar o Paulinho ali e falar pro Renato Augusto fazer um pouquinho mais a meiuca ali, dá samba também, cara. Certo? Aí você tem a opção de pegar um centroavante bom e colocar no lugar do GP, no lugar de qualquer um que seja, tá faltando um cara ali de área. Tá faltando, entendeu? Então, tem várias opções. E é bom que você tire aquele peso das costas da molecada, né? Eles podem entrar no segundo tempo leve e jogando bola, né? Que é o caso do Adson, o Mosquito, o próprio GP. Aí volta aquela história que você falou assim, ah, eu tava meio magoado com ele, que na hora que tava aquele projeto, ele não acreditou no projeto, e não sei o que, volta isso. O cara, é hora que ele vê que bota um monte de gente, ele fala, eu quero ir, porque ele só vai subir e vai trazer os outros também. Porque se você só deixa a pereba ali, só vai ocupar a vaga de pereba. Então você tem que trazer nego pão, sabe? É assim que eu penso, sabe, cara? Então eu acho que o Corinthians vai... Se ele se acertar, eu, como você falou, eu como bom corintiano, eu gosto do Corinthians defendendo, né, cara? Ganhando de 1-0. 6-0, tá ótimo. 6-0, então eu acho que tá muito pra frente, sabe, assim... Acho que tem que ter uns carinha, uns Ralph na vida ali, sabe? Faz falta, né? Faz falta. E aquele negócio também, né? Para ter mais contratação, assim, no caso de Paulinho, na zaga ainda contrataria alguém ali para chegar ou para brigar para ser titular ou para fazer sombra também, que aí a gente só tem moleque no banco, não que seja ruim, mas... Para uma Libertadores tem que ter mais alguém experiente, só que para conta fechar tem que classificar para Libertadores, né? Que se não classificar, a conta chega o ano que vem com esse monte de salário alto, né? Eu não sei não se a conta chega com esse monte de salário alto, eu vou te falar por quê. Estava vendo uma listagem dos caras que saíram ali, tem cara que eu até pensei que era massagista, médico, alguma coisa, que eu não sabia que era jogador. Tinha 33 caras jogando, ganhando quase 6 milhões de reais no contexto, que é o que está tirando lá para pagar esses caras. Esses caras deram muito dinheiro para muito diretor. Eu acho que o André tirou a mão grandão, sabe? Tirou ali, falava assim, olha, eu vou contratar você por 1 milhão, 700 é meu, vou te pagar 300, beleza? O cara falava, opa, até eu, certo? Então... Ganharam muito dinheiro aí, com isso sugaram o Corinthians foi lá embaixo por conta disso. Aí veio a pandemia, acabou de ajudar a pegar. Então eu não acho que vá ter esse choque todo, não. E o Duílio Monteiro Alves, ele tem a sombra do pai dele, cara. Então ele tem que fazer uma coisa certa. Sabe? Porque o pai dele tá lá, pera, tá sujando o meu nome. Quem tá lá, você é o Duílio. Você não é o Duílio, você é o filho do Adilson. Então... Você fica na boa aí com você e tal. Então, eu acho que ele está procurando as coisas certas, os times certos. E vou te falar. E os investidores não chegaram no Corinthians até agora, por exemplo, porque tinha alguns esqueletos lá. Então, é a mesma coisa que você fala para o seu Felipe. Olha essa casa aqui no condomínio Dama, baratinho, 100 mil reais. Você fala, eu não quero ir não, cara. Tem alguma coisa errada. Tá entendendo? Tem alguma coisa que não está certa para ela custar 100 mil reais. Então, você imagina um clube como o Corinthians, já chegou ao ponto de entrar em campo sem patrocinador, porque tinha alguma coisa errada e as empresas não queriam associar o nome dela com aquelas coisas erradas que estavam ali. Eu acho que agora estou se acertando, e ela se acertando, é muito mais interessante se investir no Corinthians que no São Paulo, que no Palmeiras, é muito mais interessante. Então, acho que as coisas vão acontecer com o Corinthians. E a última coisa que você falou... Se não se classificar com 9 se classificando, Felipe, se joga, né? Se joga, né? Deita na BR e espera uma carreta, cara. Com esse elenco ainda, se não classificar, vai ser vexatório, né? É, muito vexatório. Então, tem jeito. Mais vexatório que isso, Cobra, acho que só a campanha do Cruzeiro, né? Que mais uma vez, pelo jeito, vai ficar na Série B, né?
O Cruzeiro está passando. O Cruzeiro é aquele time que não tem esse potencial todo, não tem esse poder para se levantar todo, porque a torcida é uma torcida grande, acho que é a sétima do Brasil e tal, mas não ecoa, não reproduz muito, assim, né? Então, aí chega com más administrações e muitos esqueletos. Esse que eu falei para você que estava no Corinthians, lá não era no Corinthians é um ou dois, lá no Cruzeiro é um cemitério, sabe? Um cemitério. Então, as pessoas não querem também associar seu nome ao Cruzeiro, e o Cruzeiro vai ficar nesse limbo por muito tempo, enquanto não, ao menos, varrer a sujeira por debaixo do tapete. Se o Cruzeiro ficar ali mostrando todos os seus... essas coisas erradas, não vai ter time e perigas cair para a Série C. Um dos investidores fortes que ainda sobreviveram no Cruzeiro deu uma declaração forte essa semana, falando que está pensando na possibilidade de sair do Cruzeiro, tirar o investimento no Cruzeiro, porque, segundo ele está alimentando carne podre, ou seja, está alimentando pessoas que não estão com comprometimento com o time, né? Mas é o que acontece. Por que tudo isso aí? Porque alguns que derrubaram o Cruzeiro continuam lá, porque o cachimbo faz a boca ficar torta, cara. Então não tem jeito. Esse cachimbo já entortou a boca do Cruzeiro ali, e mesmo que ele não esteja na boca, a boca continua torta do Cruzeiro. Então, essa analogia que eu faço para dizer que o Cruzeiro, enquanto não se acertar como entidade, entender que uma entidade ela só composta por pessoas, mas ela não é de pessoas, certo? Que pessoas passam e a entidade fica, o Cruzeiro vai amargar. E olha, eu já vi time acabar por conta de má administração. Sabe, a gente nunca esperava que o Cruzeiro, que foi campeão da Tríplice Coroa, que foi campeão brasileiro, sul-americano, tudo isso, né? Quase foi campeão mundial lá no Japão. E tal. Campeão da Copa do Brasil recentemente, em cima do Corinthians. Isso, campeão, né? Naquele ensaio do Dedé. Naquele gol do Pedrinho, né, que a gente chora até hoje, lá, que foi mal anulado pra caramba lá, né? Então. A gente nunca esperava que o Cruzeiro ia chegar nesse ponto. Já, agora que chegou, pro fundo do poço, é um pulinho. É. Acabou agora o jogo do Palmeiras e Juventude. Acho que a sorte do Abel é que nesse jogo ainda não tinha público, né? Porque senão já ia voltar tomando vaia da torcida, né? Não é, cara. O Abel levou sorte que não tem público, porque hoje empatou com o Juventude e a galera ia ficar muito... A turma do Amendoim começou, tá ali, né? Com certeza. E, Cobra, só para a gente já finalizar nosso bate-papo esportivo, aí ficou definido o chaveamento da série D, o Atlético do Ceará pega a Ferroviária, o América do Rio Grande do Norte pega o Campinense, e do outro lado da chave, o Caxias pega o ABC e o Uberlândia pega o Aparecidense. Na minha opinião, a Ferroviária conseguiu cair numa chave mais fácil, tecnicamente e teoricamente, né? Também acho, assim, visualizando, a gente não tem esse potencial de saber muitas coisas sobre os outros times, né? Mas, tradicionalmente, visando, a gente tem que ter uma base de pensamento. Então, essa base que a gente vai pegar é o lado da tradição. Tradicionalmente, a Ferroviária se deu muito bem, né? Esperamos que isso possa se transformar em realidade, né? E que o Atlético do Ceará continue sendo um ilustre desconhecido. Chuta um palpite que seriam os quatro que sobe para ser? Eu acho que o Uberlândia passa do Aparecidense, apesar que o Aparecidense tem um time meio cascudo, né? Mas eu acho que o Uberlândia passa. A Ferroviária é o segundo. Eu acho que o Caxias também, o Caxias vai jogar com o ABC, é isso? Isso. Apesar que o ABC é um time de tradição bastante grande, né? Vai ser uma e o segundo jogo é o ABC que manda, né?
É, então, ABC é um time de tradição. Aí eu vou ficar meio quieto. E o último evento qual que é? América do Rio Grande do Norte e Campinense, que acho que é o jogo de maior zebra, né? Não sei, não, porque eu, quando eu era menino, que eu assinava a revista Placar, eu lembro que o América do Rio Grande do Norte tinha um timão, viu? O América Potiguar tinha um timão, um time de tradição. O time da Paraíba também não fica atrás. É, como você disse, eu acho que a Ferroviária foi a mais sortuda em relação a isso. Se a gente pegar pelo critério tradição e time e associação de futebol, né? Os outros times, o Uberlândia Aparecidense também não tem grande tradição, mas vai. Mas esses jogos envolvendo o ABC de Natal, né? O time do Rio Grande do Norte lá, o América. É o Campinense ou é o 13? É o Campinense, né? Campinense. Campinense. Então, são jogos, sabe, de arrepiar, né? Então, eu acho que Ferroviária e Uberlândia passam, os outros dois eu vou ficar meio em cima do muro. É, e a Ferroviária tem que... Não pode fazer aquele jogo, ah, em casa a gente decide. Tem que jogar para valer esse primeiro jogo, não ficar só atrás, para não correr o risco de tomar um gol e trazer o prejuízo para casa, né? É, apesar que não tem gol qualificado, né? Não é um gol que vai, sabe, que vai... Se ah, não, eu falo de perder de 1-0 lá e já vim com essa pressão de fazer pelo menos 1-0 para ir para os pênaltis, né? É verdade. Ela foi lá para Bento Gonçalves, voltou com 1-0 no placar, que foi 2-1, voltou com um gol na frente, jogou mais tranquilo, entrou mais. A responsabilidade toda era do outro time. Então, acho que a Ferroviária no mínimo ter com esse conseguir um empate lá, mais uma vitóriazinha lá ficava muito chique, hein? E torcer para a zaga ali ficar ligado os 90 minutos, né? Que os dois jogos contra o Sportivo, depois dos minutos finais, que a Ferroviária tomou dois gols bobo, né? Dois gols bobo, porque inclusive esse de hoje aqui, o Flavinho narrou que o Saulo falhou e tal, tá. Flavinho não, o Moro falou que o Saulo bateu roupa, mas não foi, a bola passou no meio da barreira, forte pra caramba, rasteiro, ele catou a defesa que falhou na cobertura, então você tá com razão, a defesa anda dando uma vacilada aí e tem que se atentar, chegar aos 30 do segundo tempo, fiar o dedo na tomada, né, porque tá tomando gol no finalzinho. É, e gol que, graças a Deus, não prejudicou mais. Tomar um gol bobo no finalzinho pode ser prejudicial agora nessas duas finais, né? Isso. É, espero que ela se mantenha, consiga manter esse padrão aí. Que o substituto do Ian Lucas seja alguém de gabarito que a gente possa fazer um bom futebol, né? Com certeza. E torcer para esse tão sonhado acesso que há anos escapou da gente e agora está muito próximo, né? Agora está bem próximo, né? É um negócio muito, vai ser muito legal. Já pensou? Sim. Vamos sonhar alto que a Ferroviária vai lá e ganha, faça 2-0. Como é que vai estar essa fonte luminosa daqui dois domingos? Daqui dois domingos, se eu não me engano, pelo as normas da Prefeitura do Estado de São Paulo, pode ter 50% da capacidade, né? É. Mas se bem que hoje já poderia ter 7 mil e tinha pouco menos de 10% de mil. Né, tinha 700 pessoas. Mas o que pegou também é que grande parte tinha que ir lá fazer o exame, daquele pagar R$100 para fazer o exame, sabe? Para poder entrar. Isso pega muito, porque você vai pagar R$40 de ingresso. Você vai lá no estádio, você come alguma coisinha, você gasta gasolina. Se você for botar na ponta do lápis, você gastou 200, filho. Ah, é. Então... O Cobre, uma coisa que me perguntaram também, eu não soube responder. Por exemplo, eu tenho a minha filha de 2 anos, que ela não tomou a vacina. Eu poderia levar ela no estádio ou ela tem que fazer o exame também? Não, eu não poderia responder para você, mas eu acho que ela não precisa, porque não existe vacina para pessoas de 2 anos. Então, uma coisa que não existe, como é que você vai exigir uma coisa, sabe? Não tem como nem fazer o teste numa criança, então, né? Então, como é que você vai fazer? Então, é uma questão disso. É que, vamos lá, eu não sei se é o caso, se você quer levar, mas eu não acho uma boa ideia levar uma criança, né?
Então, é que a gente sabe que, principalmente dependendo desse primeiro jogo, podendo ser um jogo festivo de acesso, muita gente vai querer levar o filho pequeno, levar a criança, levar um criança, menino de 10 anos que ainda não tem vacina. Então, aí o possivelmente vai ter essa dúvida, né? Flavinho Fernandes. Ah, o Flavinho aí, cadê o Murilo Batosso? O Murilo teve um dia de rei hoje, Flavinho. Aí o Cobra gentilmente topou participar aí e fazer a substituição. É. Vou receber a parte do Felipe, do Batoto. Né? Vou Tá receber fazendo dele. trabalho dobrado hoje o Cobra. Depois manda o Pix. O Flavinho hoje que deu um show de narração lá, todo mundo foi, elogiou bastante ele. Acho que os ares do estádio fizeram muito bem para ele. Narrou como gente grande mesmo, viu? Você ouviu, né? E duas gerações de narrador ali, né? José Roberto Fernandes de volta também na arena e o Flavinho do lado tirando uma selfie com ele. É, não, fui eu que tirei a foto, inclusive. E o Flavinho, né? O engraçado, o Felipe, você acaba de tirar a foto, ele fala: manda pra mim, manda pra mim. Manda pra mim. Fala, tá bom, eu mando, mas manda pra mim. Mas manda... É muito apressado esse vídeo. Parece o Papa Léguas. Mas eu já vou falar ali, ó, o locutor Papa Léguas, porque o cara é muito apressado. Eu Flavinho que postou nos stories esse dia aí, parece que tem uma loira que tá mexendo com o coração dele aí, É, o Flavinho, né? O Flavinho tá arrebentando corações, né? Agora é só, você vê, tá fazendo sucesso, tá virando influencer, você viu? blogueirinho. É, blogueirinho, né? Ó, esquece, sai já. Olha lá, ele tava falando que você tremeu na hora de tirar foto, ó. O cara foi até nossa cabine nos cumprimentar. E ele ficou morrendo de inveja, Felipe, porque o Zé Roberto chegou para mim e falou assim: ó, e aí, xará, beleza? Ah, ele não sabe quem sou eu, mas você ele sabe. É Cobra, brincadeira. queria agradecer você aí por ter topado participar conosco. Saiu correndo lá da arena e veio participar conosco, fazer o nosso bate-papo esportivo aí. Aproveitar que o Flavinho está acompanhando aí, deixar o recado mais uma vez. Sexta-feira, 8 horas, uma live de peso aí com o Júnior Negão, campeão brasileiro do futebol de areia. Então é uma live que tem que deixar a internet em dia para não perder um minuto, né, Cobra? É, tem que estar lá, só de butuca falar que ele fala, como falam os cariocas, olho, eles falam butuca, né? Fica só de butuca. Legal. Foi muito legal, Obrigado. viu? Foi muito legal, muito papo muito legal. Obrigado, Cobra. Você é um cara que sabe bastante coisa também, sabe? A gente percebe pelas suas perguntas que você é um cara preparado, um cara que sabe o que está falando, que sabe de vários assuntos. É muito legal quando a gente é conduzido de uma maneira correta também, tá? Foi muito legal. É, igual a gente sempre fala, né? Quando surgiu a ideia a gente fazer esse canal, porque muita gente me conhece pelos projetos sociais que eu tenho e que eu faço na cidade, né? Aí, como não dava para. A gente sempre fazia essas reuniões presenciais, tanto que agora normalizando, podendo voltar, a gente vai fazer esse podcast presencial, eu, o Murilo, os convidados, quando for da cidade. Então, surgiu para fazer tipo mesa redonda de forma online, fazer um bate-papo e aproximar também jogador, ex-jogador de torcedor, né? É, ser mais um canal para aproximar todo mundo aí. Legal, muito bom. Tá de parabéns. Obrigado, Cobra. Então, sexta-feira nos vemos com a live do Júnior Negão. É isso aí. Um abração, muito obrigado. E vou comer alguma coisinha que eu tô morrendo de fome, filho. Valeu. Valeu, abraço.